foi montada uma operação com apoio do Comando Tático, do Tático 1, da Roca, a POP 7 e a POP 9. Nós deslocamos, chegamos lá, abordamos um indivíduo já. Os outros três correram, mas foram alcançados pelos militares e prendeu os indivíduos. Após a abordagem, constatou-se que a prisão mesmo ocorreu de um. Os outros foram apreendidos, era um maior e três menores de idade. Na casa de um do primeiro abordado, a genitora dele nos atendeu, disse não compactuar com esse tipo de coisa. Ela sabia que ele, em data pretérita, havia praticado esse tipo de ilícito, mas não tinha conhecimento que ele ainda permanecia no crime. Logo de entrada, na cozinha mesmo, já havia uma pequena pedra crack, e no quarto dele, por detrás de um quadro, mais um invólucro contendo algumas pedras de crack. O tal lote da denúncia faz parte do imóvel desse rapaz. Havia ainda vestígios de embalagem de droga, ainda um pouco mais de crack, de maconha, também de substância semelhante a crack e maconha. Os outros indivíduos que foram abordados, com eles também foi encontrado balanço de precisão, buchas de maconha. Finalizou-se a ocorrência variando entre maconha e crack, balanças de precisão, dinheiro trocado, faca, equipamentos para embalar a droga, manuseio de droga, e alguns celulares que eles não souberam determinar a procedência. E fica o nosso agradecimento aí à população que está vendo a Polícia Militar numa presença mais incisiva no bairro Vila Celeste. Foi montada uma operação com apoio do Comando Tático, do Tático 1, da Roca, a POP 7 e a POP 9. Nós deslocamos, chegamos lá, abordamos um indivíduo já. Os outros três correram, mas foram alcançados pelos militares e prendeu os indivíduos. Após a abordagem, constatou-se que a prisão mesmo ocorreu de um. Os outros foram apreendidos, era um maior e três menores de idade. Na casa de um do primeiro abordado, a genitora dele nos atendeu, disse não compactuar com esse tipo de coisa. Ela sabia que ele, em data pretérita, havia praticado esse tipo de ilícito, mas não tinha conhecimento que ele ainda permanecia no crime. Logo de entrada, na cozinha mesmo, já havia uma pequena pedra crack, e no quarto dele, por detrás de um quadro, mais um invólucro contendo algumas pedras de crack. O tal lote da denúncia faz parte do imóvel desse rapaz. Havia ainda vestígios de embalagem de droga, ainda um pouco mais de crack, de maconha, também de substância semelhante a crack e maconha. Os outros indivíduos que foram abordados, com eles também foi encontrado balanço de precisão, buchas de maconha. Finalizou-se a ocorrência variando entre maconha e crack, balanças de precisão, dinheiro trocado, faca, equipamentos para embalar a droga, manuseio de droga, e alguns celulares que eles não souberam determinar a procedência. E fica o nosso agradecimento aí à população que está vendo a Polícia Militar numa presença mais incisiva no bairro Vila Celeste.